palestra lá no próximo Arquimel. Assinei o livro. Cadê o livro? Tá por aí o livro? Cadê o livro? Tá ali? Assinei o livro. Aí vai ganhar um livro desse de graça. Os 10 primeiros que chegarem para mim e falarem que viram a palestra, eu ganho um livro de graça. Então é o seguinte, ó. Minutinho só, dia 28, nós vamos ter uma sessão solene, tá certo? Onde eu vou explicar sobre esse livro aqui. É a Princesa Aisha. Vocês sabem, e vocês que estão aqui na Sé, vocês sabem, a estátua do Chico Prego ali. Por que que tem a estátua do Chico Prego? Porque Chico Prego, pode passar pra mim. Porque Chico Prego foi o herói da revolta dos negros escravizados no queimado, certo?